Pessoal, estamos aqui na Vila Mimosa, viemos fazer uma vistoria. Tivemos indícios de possibilidade de incêndio. O que encontramos foi algo muito grave, não é isso, deputado Joaquim? É isso, parabenizar o deputado Kenoflói pela iniciativa da CPI como presidente. A gente encontrou aqui prostituição, incêndios, marcas de incêndio recentes. Encontramos caderno de registro dessa prostituição, dessa exploração. As coisas mais absurdas, a maior degradação humana acontecendo nesse antro, em pleno centro do Rio de Janeiro. Olha, aqui de fato a escória do Rio de Janeiro aqui dentro, degradação humana, cometimento, indícios de cometimento de vários crimes, além do propósito dessa comissão, as condições absurdas que encontramos de saúde pública e, sobretudo, as instalações elétricas, botijão de gás e marcas de vários incêndios que recentemente aconteceram. Isso aqui é um símbolo da desordem no coração da cidade do Rio de Janeiro. Parabéns, presidente. E é bom lembrar que a nossa ideia, o objetivo da CPI é salvar vidas, é preservar vidas. E aqui a gente tem certeza que o Lacan vai estar preservando vidas e não deixando que aconteça aqui como aconteceu em outros lugares recentemente. Caralho, meu.